acordar 12 horas? Café ou almoço? Eis a questão. Eu peço a 10-10 Trap em namoro. Ela: eu jamais comeria uma coisa feia e suja como você. Se nenhuma trap me quer, quem vai me querer? Mãe: meu filho é um anjo. O filho perto da mãe. O filho longe da mãe. Parece um demônio. Mãe: me chama. Eu: oi. Mãe: fica em silêncio. Eu: oi. Mãe: continua quieta. Ah! Me chamou pra quê, sua velha? Digo, eu não disse isso não. 65, 66, 67, 68. 69, 70, 71, 72, 73. Não, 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 não. Quando uma pessoa fofa fica com raiva, é assim que eu enxergo ela. Ela é tão linda, até quando ela tá com raiva. Olha essa carinha. Vou te falar, nós vai entrar na porrada, eu não vou ligar pra tu não, hein. Pensando que eu tô de brincadeira contigo. Habilidade: gostosa. Contratada. Se eu fosse o Muzan, também contrataria. Se alguém falar mal do seu amigo, faça igual ao Tanjiro. Dê uma cabeçada nele. Se alguém falar mal de você, Senjuro, pode deixar que eu dou uma cabeçada nele. Isso sim, que é amizade verdadeira. Mulheres assistindo yaoi. Os homens assistindo. Que nojo. Quando Yoroichi está caminhando à procura de Onis e encontra o Muzan moscando. Finalmente, um oponente digno. Nossa batalha será mais do que lendária! Respiração do Salve, 11ª forma. Salve otakus, Vini na voz, narrando os melhores memes de Demon Slayer e Kimetsu no Aiba. E também, não vá se esquecer de deixar o seu poderoso like no vídeo, porque assim eu trago mais memes de Kimetsu no Aiba. E é claro, pra você conseguir a respiração do inscrito, você precisa clicar no botão vermelhinho aqui embaixo, escrito inscreva-se, porque dessa forma você me ajuda e me motiva a continuar postando vídeos todos os dias. Agora, sem mais enrolação, bora para os memes! Quando mais pessoas estão assistindo Kimetsu no Aiba depois do episódio 19. Mais temporadas! É sério, nós necessitamos, não pra ver essas lutas épicas, mas pra ver mais da nossa Nezuko-chan. Pera, não deixa o Zenitsu saber que eu quero ver mais da Nezuko. Senão, ele pode usar a respiração do Hokage. Minato no Mikaze! Quando eu vejo pessoas falando de Kimetsu, falou mal da Nezuko. Ah não, vou puxar meu oitão agora. Irmão, não adianta fugir. Quando tu tiver no banho, eu vou estar lá. Quando você estiver assistindo um filme, eu vou estar lá. Achou que eu tava brincando? Quando você for libertado da cadeia por amar lolis, eu vou estar lá. Senhor Malvo está livre. Caso arquivado. Que eu te falei, cara? Achou que eu tava brincando? Continuei perdendo para a canal. O Inosuke também. Maldito cama pouco, compatível! Dedo duro! Ninguém perguntou isso! Pedófilo sem potencial. Zenitsu. Rui. Tanjiro protegendo a Nezuko. Vem aqui! Tá precisando te dar uma sacadona! Ninguém. Ninguém mesmo. É sério, ninguém do planeta Terra. Ninguém ao redor do planeta Terra. Ninguém nem mesmo no universo. Exatamente ninguém. Peixes. Respiração da água. Sei lá, esse peixe me lembra alguém? Ah, cala a boca, compatiro. Digo, Tanjiro. Abertura, Grand de Kimetsu. Aumenta o volume aí, família! Encerramento de Kimetsu, From the Edge. Que lindo, cara! Eu te amo. Você é meu melhor amigo. E assim, você mata todos os sonhos e esperanças de uma pessoa. Mulheres, não falem isso. Nossa, eu preciso arrumar esse quarto. Olha a bagunça. Eu depois de guardar duas meias. Pois é, deu muito trabalho fazer isso. Preciso tirar um cochilo aqui. E me dar um pouquinho bonito. Dinheiro não traz felicidade. Eu achei R$2. Yes, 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 yes. Finalmente, estou rico. Rengoku, qual é o seu nome? Eu, casa. Rengoku, e o sobrenome? Eu, comigo. Rengoku, casa comigo? Eu, sim, eu te amo, meu lorde. Rengoku,
Eu. Não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Mas o que é isso aqui? Meu Deus, que perfeição. Icônico, memorável e atemporal. Claro, tinha que ser o nosso Lorde, Mestre, a divindade, a beleza suprema desse mundo. Rengoku-san, qualquer outra pessoa. Terminei o meu namoro, eu vou chorar. Pessoa que leu o mangá de Kimetsu no Aiba. Minha dor é maior que a sua. Eu vi Hashiras morrerem, eu vi pessoas inocentes morrerem, eu vi Onis, Onis que eram do mal, eu vi o seu passado triste e infeliz. A minha dor não se compara com a sua. Tomioka lutando contra um Oni e pede ajuda. Shinobu. Ele que lute. É sério, Shinobu. Shinobu, você é muito maldosa. Irmão, tu gosta de maionese? Hã? Que? Maionese? Que te dá uma cabeçada. Mas nem rimou, moleque. Não preciso de rima pra bater em gente otária. Como funciona a visão do Zenitsu? Pra perceber que uma mina poderia se apaixonar loucamente por ele. Para perceber que está na hora de bater em Oni. Oh, olha, olha aí, olha essa aqui, ó. Que homem macho. Esse eu dedico a minha vida a esse. Olha lá, é macho. Isso aqui é um macho, né, de hoje em dia? Existem pessoas amadas por animais. E o Tomioka? Coitado do Tomioka. Ele só queria atravessar a rua. Mas é sério, por que todos odeiam o Tomioka? Até o cachorro! Até o cachorro! Sai demônio no corpo desse cachorro! Sai! Sai! Ai, calma! Psicólogo, mas você não pode estar apaixonado por um javali. O arrombado do javali. Olha pra isso! Como não pode se apaixonar por isso? Sou bonito! É lindo! Gostoso! Cheiroso! Tô solteiro! Tanjiro, Zenitsu, você não pode ficar correndo atrás da Nezuko assim. Zenitsu. Ah, Nezuko-chan! Tanjiro. Escuta aqui, seu merdinha. Para de ser gado, cara. Só para de ser gado. Vou te falando, pensando que eu tô de brincadeira contigo. Gyu e Shinobu discutindo e jogando farpas um no outro. Tanjiro vendo isso. Ó o pau quebrando, pá, eita porra, briga na marcha, pai, eita porra. Minha coluna é igual a do Zenitsu. Por isso, Otaku, ajeite a sua coluna imediatamente e deixa o like no vídeo, porque senão, como é que tu quer ser caçador de Oni? Pilar da Rocha, impressões de Gyomehi Mejinama sobre os pilares. Shinobu, sensível, tende a se esforçar e gosta de falar com Tomioka. Tomioka, não é bom falando, escuro, e se diverte falando com a Kocho. Shippo. Tamo junto, Gyomei. Eu também. No anime tem 3 esposas. Na vida real, ele teria no mínimo umas 1000. Com certeza, eu seria uma. Então ele é? É. Ah, é. Férias começou. Eu aproveitando pra dormir, minha mãe. Você vai dormir o dia todo? Bora levantar. Tem louça pra lavar, casa pra arrumar. Ah, é preguiçoso. Pela primeira e última vez, eu concordei com o Muzan. Você é a mais bela de todas. Moça bonita, moça bem feita, moça formosa. Admita, você pegaria o Muzan na forma de mulher. Se você não faria, eu sei muito bem quem faria. Tô falando dele mesmo. A lua está uma graça hoje, você não acha? Olha o demônio! Corre! É o diabo! Daí você nasce no mundo de Kimetsu no Aiba. Yes, yes, yes. Mas tem asma. Não, Deus, por favor, não! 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 Pai, vem filho, entra no carro. Eu, tá bom, pai. Eu depois de entrar no carro, lembrando que eu não tenho carro e nem pai. Estou lascado, lascadinho, rapaz. Eu não sei o que eu vou fazer. Droga. Acabaram meus cadernos. Vou comprar mais. Criadores de Akame ga Kill e Kimetsu no Aiba. Sou muito seu fã. Legal, tanto faz. É por isso que tantos personagens morrem. Ele comprou um Death Note. É, você, olha pra cá. Que delicinha! ASMR, Mitsuri te levando pra cama e te ajudando a dormir.
que interessante esse tal de ASMR. Aí, ganhou um inscrito novo. E foi o Obanai, certeza. Existem espadachins bons, espadachins fortes, espadachins habilidosos. E existe o God Murata. Pois é, meus amigos. Vou dizer uma coisa pra vocês. Ninguém supera esse Deus. A mesma energia não existe? Então, amigo, me explica isso aqui. Coitado do nosso porquinho. E pera, isso aqui é abuso com as crianças. FBI, open up! Tanjiro Moreno passando na sua tela. Que coisa mais linda. Ele só queria viver com a família. Por que que vocês fizeram isso com ele? Por quê? Que lindo, cara. Cadê a barata? Ali, mata logo, compatiro. Cagão sem exceção. Uzui, Gyomei e Shinobu. Pois é, com o tamanho dela, nem parece que ela é um pilar, né? Antigamente, quando alguém me encarava... Hoje em dia... Tá olhando o quê, mano? Demônios existem. Genya. Pura proteína. Que delicinha! Lua inferior 1, botando todo mundo pra dormir. Zenitsu. Pois é, né, meu amigo? Parece que o jogo virou, não é mesmo?